Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. Eu sou o Marvin Costa e hoje eu vou apresentar para você o nosso novo equipamento. Esse daqui é o Glue Master. Ele é o nosso mais novo compressor. Ele é um bus compressor óptico com dois canais linkados em estéreo. Ele pode ser usado tanto no Master Bus quanto em qualquer outro grupo. Pode ser usado em grupo de bateria, grupo de vozes, grupo de cordas, qualquer instrumento em geral. Ele possui todos os controles essenciais para poder ser utilizado em qualquer situação. O sidechain dele mistura os dois canais, comprimindo com o mesmo sinal o L e o R, da mesma forma que o SSL Bus Compressor. Assim a gente tem apenas um controle para os dois canais simultaneamente. Além disso, no sidechain ele tem um filtro de grave que proporciona uma compressão super musical. Então vamos ver os controles dele e como que ele funciona. Começando aqui pelo VU, que mostra a redução de ganho. Esse aí é um VU que dispensa comentários, né? Todo mundo sabe que VU é esse, é um VU muito especial. Ele tem aqui o controle de compressão, que é basicamente o threshold, funciona girando em sentido horário. Aqui o controle de ratio, ele tem três posições, 2 para 1, 4 para 1 e 10 para 1. Aí o controle aqui de ataque tem 5 posições, com chave rotativa também. Desde o mais rápido, que amassa quase tudo, até o mais lento, que deixa passar bastante os transientes. Release também tem 5 posições aqui. E o output aqui, ele é um controle de ganho de saída. Ele está depois da compressão, então ele não influencia na compressão. É só para você poder comprimir o quanto quiser e depois aumentar aqui na saída o quanto for necessário. Ele tem um true bypass com relé. Ele é acionado aqui pela própria chave de power quando está na posição desligado. Quando a chavinha aqui está para baixo, o sinal passa por ele em bypass. Então você pode deixar esse equipamento ligado no seu setup o tempo inteiro. Quando você não quiser usar, é só deixar ele desligado que o sinal vai estar passando por ele em true bypass. Agora vamos ouvir o som dele.
Chegamos ao final do review. Muito obrigado para você que está assistindo aqui até o final. E se você gostou, se inscreve no nosso canal e deixa o seu like, que isso ajuda bastante. E para quem quiser garantir o seu equipamento, é só entrar em contato aí pelo nosso WhatsApp ou pelo nosso e-mail. As informações estão todas aí na descrição do vídeo. E se você quiser ficar por dentro das próximas promoções e lançamentos, é só seguir a gente lá no nosso Instagram, que a gente está todo dia postando novidade lá. Então é isso, muito obrigado e até a próxima.